Hoje, no Naruto Storm Connections, eu vou fazer um desafio sensacional, onde a cada vitória que eu conseguir na ranqueada online, o Genin vai evoluir, saindo da primeira geração até a geração mais atual. É, rapaziada, vamos embora que até na viagem o homem vai jogar ranqueada. E galera, pra começar o vídeo da melhor maneira seguinte, eu estou aqui com a primeira geração de Genins que tem no Naruto Storm Connections. Se eu não me engano, os primeiros Genins, os mais antigos, é o Minato e a Kushina, por isso que eu estou com eles. E o problema é, galera, eu não sei jogar com um suporte só não, mano. Eita, preula. Mas beleza, tem que tomar cuidado que o time do cara, mano, é Naruto. Nossa, calma aí. É Naruto com o modo Rikudo. Meu Deus. Nossa, galera. Tá lagando um pouco. Nossa, eu tomei esse agarrão aqui que até me deixou... Deu um delay aqui na hora de falar. Mas beleza, vambora. Agora dá pra rushar. O time dele também tem um Indra, né? E... Ai, caraca, mano. E também tem o Momoshiki, mano. Que time apelão o time desse cara aqui, hein, galera? Mas beleza. Boa, tô conseguindo aqui bater. Vambora. Tá. Tá, ele não vai acertar nessa. Já vira a Kushina aqui. Tá, galera, eu acho que vai dar pra gente ganhar o primeiro round, hein. Oxi, eu apertei pra cima e ela não usou pra cima. Tá. Opa. Perfeito, galera. Caraca, esse combo que eu usei aqui foi da hora, mano. Se eu ficar um pouco quieto, galera, é porque eu tô um pouco concentrado, mano. É difícil jogar com um suporte só e o time do cara é muito apelão, velho. Então eu fico um pouco quieto pra ficar concentrado, mas beleza. Vamos rushar aqui. Vambora. Nossa, ele gastou toda a substituição, mano, pra tentar fazer isso. Então ele vai tomar, galera. Ele tá tentando me dar ultimate, ele que vai tomar, velho. Ele gastou todas as substituições. Tomou o ultimate, cara. Pô, a minha sorte, mano, é que o primeiro Genin do jogo aqui é o Minato. O Minato é muito apelão, rapaziada. É muito suave jogar com o Minato, mano. Ó, vou até tentar aqui, ó. Oh, eita, errei o infinito, galera. Caraca. Eu errei o infinito, mano. Salva nós aí, Kushina. Opa. Ih, tomou o Rasengan. Vambora. Tá, tem que tomar muito cuidado, galera, com isso daqui. Que é a Kurama, mas vai dar pra dar ali? Caraca, deu pra Dali, mano. A Kushina conseguiu derrotar aqui a Kurama. Que batalha confusa, galera. Mas é isso, galera. Conseguimos vencer aqui a primeira. E agora os nossos Genin vai evoluir. Vai pra próxima geração de Genin. Até porque eu vou tentar seguir essa lógica aqui do vídeo. A geração de Genins evoluiu. Chegamos agora com o Kakashi Genin. Na real, acho que ele já era Chunin nessa fase. Mas vamos levar em consideração que ele era Genin. A Rin e o Obito. Eu vou jogar contra o cara que tá de Sasuke. Meu Deus. Ele tá com o time dos Uchihas, tá, galera? Opa, e ele vai spamar, né? Tá, galera, ele vai com certeza spamar ninjutsu, mano. Só que a minha sorte, mano, é que o Kakashi é muito bom, velho. Vamos. E vai tomar o Chidori. Opa. Ai, quem tomou foi eu, galera. Salva nós aí, Rin. Ah, galera, olha isso, mano. Tá, aí é podridão. Tá, já vi como esse cara joga. Oh, bom que o meu item é item de força, mano. Eu achei que ia ser item de velocidade, mas veio um melhor ainda, galera. Veio item de força. Boa. Tá, ele vai ficar spamando esse Chidori. Já até sei como ele vai jogar, galera. Aqui é Chidori, confia. Vambora. Vamos. Vamos. Que ele vai só usar o Chidori. Ele não vai fazer outra coisa a não ser usar o Chidori, galera. Beleza. Vamos. Beleza, usei o combo completo. Vambora, Rin. Tá. E... Beleza. Vambora, vamos rushar aqui nele. Tá, consegui escapar, galera. Caraca, que sorte, mano. E... Ah, virou? Legal, galera. Ele virou aqui Suzano, mano. Vambora. Beleza, usa aqui o Chidori nele e vencemos. Caraca, fiquei quieto aqui, galera. Porque ele entrou no Suzano O, aí fica complicado, né? Mas agora eu vou estar jogando um pouquinho aqui com o Obito, né? Pra gente dar aquela revezada. Ele vai ficar spamando, né? Aí ele vai, galera. Ele não vai esconder aquele spama jutsu, mano. Vambora. Beleza. Vambora. Tá. Beleza. Vamos. Tá, fiz ele gastar aqui a substituição. Vamos. Ai. Cara, ele só defende, galera, e usa ninjutsu, mano. Olha lá, ele só defende e usa ninjutsu, velho. Vambora. Beleza. Tá, galera. Se eu pegar aqui, ele vai tomar ultimate, mano. Nossa, salva nós aí, Kakashi. Nem a Rin salvou. Tá, complicou agora, hein, galera. Que eu tô sem troca, hein. Ah, esse daí nem ia pegar, né, parceiro. Esse daí não vai pegar, né, parceiro.
Vai ficar tentando soltar esse Katon aí. Isso daqui também não vai pegar, né, galera? Fiz ele perder à toa lá, mano. Vambora. Opa. É só ninjutsu, galera. Vamos. Opa. Beleza. Vamos. Vamos. Ah, ele tá tomando, galera. E terminei no ultimate. Finalizei no ultimate. Vai, floda aí, ninjutsu, véi. Fica spamando ninjutsu aí, cara. Fica só se defendendo. Tava só esperando o momento, rapaziada. Só esperando o momento pra acertar nele o ultimate jutsu. Mano, finalizamos aqui usando o ultimate jutsu do Obito. Criança, né? Do Obito Genin. Vambora. E lembrando, rapaziada, se você tá gostando desse vídeo, deixa o seu like, porque é de graça e ajuda muito no crescimento do canal. Se não for inscrito, inscreva-se e ativa o sininho, porque eu posto vídeo todos os dias e assim você não perde nenhum. E esse vídeo que eu estou gravando nesse exato momento foi uma das ideias que vocês mandaram lá no meu Instagram. Eu fiz uma publicação pedindo pra vocês dar ideia do que eu gravar no Naruto Storm Connections. Vocês comentaram bastante em fazer um Evoluindo os Genin e eu tô ouvindo a dica de vocês. Então segue lá no Insta que eu sempre vou estar vendo tudo que vocês mandam pra mim e vocês podem decidir os próximos vídeos, tá? Então é bem importante seguir lá. Rapaziada, evoluímos a nossa geração de Genins. Eu tô escolhendo os Genins mais fortes, tá, galera? Por isso que eu tô com Naruto, Sasuke e Sakura, que na minha opinião é o time mais forte. Não quero os Genins mais fortes, mas sim o time mais forte. Eu tô jogando aqui contra um cara, mano, que... ele tá de Minato aqui, ele tá se defendendo. Ah, já até sei. Ah, ele não vai esconder o que ele vai fazer, galera. Vamos. E... tá, esse daqui não deu muito certo que eu tentei fazer, galera. Mas ele vai ficar só spamando o Rasengan, mano. Vamos. Usei um combo completo, mas isso é certeza, galera. Aqui vai ser spammer de Rasengan, mano. Vamos. Beleza, peguei no counter. Nossa, laga não. Opa. Ah, sorte dele. Vamos. Beleza, quebrei aqui a defesa. Boa! Ele tava tentando ali se dar o Rasengan, galera. Vocês viram, né? Nossa, Sasuke. Aí você não pode errar uma dessa, mano. Eu tô jogando contra o cara que é Jonin, velho. Boa, Sakura. Salvou eu. E... ah, ele tá ligeiro, hein? Vamos. Ah, mano. Caraca, esse Asuma, velho. Tá, nesse daqui eu não ia cair, não, mano. E... beleza. Fiz ele gastar a substituição. E não adiantou de nada a substituição que ele gastou, né, galera? Vamos. Ai. Nossa, galera, tá lagando um pouco, velho. Esse lag tá sendo crucial pra luta, mano. Tá. Beleza. Vambora. Vai, galera. Vambora. Eu tô sem chakra. Isso. Ai. Nossa, sorte que eu tava sem chakra, galera. Beleza, empatou meu Rasengan com o dele. Vambora. Opa, salva nós aí, Sakura. Vamos. Ai. Você já pensou? Pego? Ah, mentira, mano. Caraca, isso vai salvar o meu round, rapaziada. Nossa, essa batalha aqui eu só tava tomando um cacete e salvou o meu round, velho. Vambora então, mano. Opa. Salva nós aí, Sasuke. Oh, perfeito, Sasuke. Ah, aí ele descontou no Rasengan, né? E o do Sasuke deu quase nada de dano. Beleza. Ah, olha isso, velho. É spammer de Rasengan, cara. Ele é capaz de levantar e soltar outro Rasengan, mano. Olha, olha isso, mano. O cara tá jogando da forma mais podre possível, velho. Vambora. Vambora. Ah, que isso, Naruto? Vamos. Vambora, Naruto. Ah, mano, olha isso, galera. É só ninjutsu, velho. Vamos. Cai não. Vambora. Beleza, agora é a hora, galera. Vambora, que agora é a hora de eu. Beleza. Nossa, salva nós aí, Sasuke. Beleza. Nossa, mano, olha saco. Olha, ele foi salvo duas vezes pelo suporte, velho. Ah, e eu errei o counter, mano. Pra eu ganhar aqui vai ser absurdo, galera. Pra eu ganhar aqui vai ser muito difícil, mano. Beleza. Tomou. Mano, dá pra dar ali, galera. Dá pra dar ali, velho. Eu só tenho que ficar muito ligeiro. Nossa, cancelei o Rasengan dele, mano. Beleza. E... vambora. Nossa, eu tenho que ficar ligeiro. Beleza. Tomou.
Ganhei, galera. Spama mais Rasenga aí, mano. Spama mais Rasenga aí, cara. Galera, eu fiquei até concentrado porque tava dando um pouco de lag, mano. Esse cara é muito spammer. E o Naruto chamou o próprio pai de manezão, mano. A vida que segue. Mas, caraca, que batalha difícil, galera. Nossa, esse daqui eu concentrei, mano. Caraca, que absurdo, velho. Mas conseguimos ganhar um Jonin, né, mano? Eu acho que eu já jogo nível Jonin, sendo bem sincero, galera. A maioria dos caras que eu jogo contra é Jonin, mano. Só que eu não consigo subir de rank por algum motivo, velho. Eu acho que o motivo é porque eu sou banido todo dia, né? O motivo eu sei. Rapaziada, a nossa geração de Genin finalmente evoluiu e, na minha opinião, chegou na geração mais forte de todas, que é a do Boruto. E eu vou jogar contra um cara que é Jonin. E ele tá de Boruto e Kawaki, galera. Pô, interessante. Eu quero ver o jeito que ele vai jogar, velho. Ih, ele gastou uma troca com isso, velho. Então ele vai gastar uma troca aqui também, né? Ah, entendi. Vamos. Tá, galera. Ele tá só com uma troca, mano. Ô, mas esse cara é combo, hein? Galera, esse cara é combo, tá? Tá, se pá. Vamos. Esse cara é combo, viu, mano? O que me salvou foi isso daqui, tá, galera? Vamos. Ai. Ai. Vambora. Eu não sei quem eu sou. Ah, tá. Agora eu descobri quem eu sou, galera. Vamos. Esse cara é combo, tá, galera? Beleza. Vambora. Vamos. Ih. Tá. Beleza. Vambora, galera. Mano. Tamo bem, velho. Vai. Beleza. Ai, eu usei o completo sem querer. Tá, galera, vamos. Não era pra usar o completo, mano. Tá, ele me pegou no counter, mano. Tá, e aqui eu não posso vacilar, velho. Vamos. Vamos. Tá, isso. Ah, eu vou perder, galera, o round. Nossa, olha o jeito que ficou a vida dele. Equilibradíssimo, tá? Eu perdi por vacilo, galera. Equilibradíssimo o round, mano. Vamos. E beleza. Cê é louco, galera. Aqui eu desenrolei, tá? Salva nós aí, sarada. Que isso? Vamos. Ai, aí eu não vi isso vindo. Boa. Vambora. Tá, ele é bem combo esse cara aqui, galera. Vambora. Ih, ele tá sem troca, galera. Vamos. Vambora, galera. Agora é a hora, mano. Vamos. Vamos que agora é a hora de eu bater. Tá? Vambora. Vamos, sarada. Salva nós. E... Ah! Não dá pra dar counter em agarrão, galera. Boa. Vambora. Tá, galera. Beleza. Vambora. Ai. Boa, peguei no counter. Vambora, galera. Vamos. Beleza. Ai, o Kawaki salvou ele. Tá, mas esse round aqui vai ser nosso, galera. Não tem nem como a gente perder esse round. Joguei, mano, rushando do rushando, mas deu bom, deu bom. Esse cara, ele é muito combo, velho. Ele é muito combo, mano. Vamos. Opa. Tá, ele é muito combo esse cara. Opa. Nossa, galera. Eu não sabia que ele roubava, velho. Eita. Vambora. Tá. E... Não! Tá, galera. No último round eu não posso vacilar dessas não, velho. Olha isso que tá acontecendo, mano. Nossa, galera. No último round, mano. Eu não posso vacilar assim não, velho. Vambora. Vambora. Não volta. Não volta minha troca, velho. Vamos, peguei aqui no Chidori, voltou a troca. Vamos. Vai. Vamos. Tá, galera, vambora. Beleza. Vamos. Beleza. Tá. Pega a sarada. Sou. Pega Boruto. Tá, galera. Mano, eu tô sem nada, velho. Tá, galera. Agora eu tô sem nada, velho. Vamos. Beleza, galera. Mano, a sorte que o Boruto salvou ele, galera.
Nossa, a sorte que o Boruto salvou ele, galera. Nossa, mano, eu perdi, cara. Com esse time, o time mais forte de todos, eu perdi, velho. Cara, eu vou tentar jogar outra com esse time, galera. Eu vou tentar jogar outra com esse time. Eu fiquei meio quieto, mas o cara é Jonin, mano. Meu Deus do céu, velho. No detalhe eu perdi, galera. No detalhe, cara. Vou pedir uma revanche com ele. Rapaziada, chegamos com a última geração que tem no Naruto Storm Connections. E na minha opinião, é a mais forte de todas. Até porque é Boruto, Mitsuki e Sarada. Mano, eu tô jogando contra o cara que é o mesmo rank que o meu. E o time dele é um time bem chato, hein, galera. Opa, é um time... Tá. Nossa, é um time muito chato, galera. Ele vai spamar Chidori, eu já tô vendo isso, mano. Esse aqui, não... ele não vai negar que ele vai spamar um Chidorizinho, não, galera. Sendo bem sincero. Ah, eu achei que ele ia vir, hein. Tá, solta isso. Vamos tentar soltar o Mitsuki lá. Derrubou ele. E continua pegando aqui no combo. Vamos. Nossa, galera. Agora... Nossa, mano. Sorte que eu não consegui rushar direito, velho. Mas beleza. Mano, consegui mudar aqui pro Mitsuki. Não, era pra virar Sarada. Ai. Tá. Vamos. Beleza. Ah. Olha isso, galera. Ele vai ficar usando o Chidori. Vamos, Boruto. Nossa, o Boruto pegou aquilo, velho. Tá, galera, agora... Tá. E ruxa. E... Nossa, tá. Ele tá com pouca vida, galera. Dá pra dar ali, mano. Beleza! Passou, mano. O negócio do Mitsuki passou. Achei que não passaria, não, velho. Ô, o Mitsuki é muito roubado, rapaziada. E... Nossa, aqui eu quase fui de garfo no dia de sopa, hein. Sorte que quem foi de garfo no dia de sopa foi ele, galera. Opa. Beleza, caiu aqui no counter. Errou o counter. Ai, mas eu tomei o Chidori, hein. Opa. Vamos, Sarada. Tá, galera, aqui agora é só... Aqui é só usar o infinito, galera. Aqui é só usar o infinito. Tá, eu sabia que ele ia vir, galera. E é isso, mano. Desse jeito, tamo bem demais, galera. Vamos que tamo bem demais, mano. Nossa, esse time é muito apelão, velho. Opa. Ai, fiz o que eu não poderia ter feito, galera. Ah, agora ele pegou certinho aqui no... No agarrão, velho. Vambora. Nossa, mas será que ele tomou lá? Mano, agora ele tá jogando ligeiro, hein, galera. Vambora que ele tá jogando ligeiro, viu. Nossa, pegou, mano. Apertei pra substituir ainda. Vamos. Vamos. Ah, boa. Vambora. Ele vai vir no Chidori. Tomou ali, galera. Não, não tomou. Beleza, eu sabia que ele ia vir no Chidori, galera. Vem no Chidori aí, manjado, cara. Vem no Chidori manjado que você ia tomar, mano. Não tem como, né, galera? Vem no Chidori manjado assim, é só você usar um ataque de longa distância. Mas bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, que ajuda muito o crescimento do canal. Se não for inscrito, inscreva-se e ativa o sininho, que eu posto vídeo todos os dias e assim você não perde nenhum. E é isso, rapaziada. Me segue no Instagram, dê mais dicas, que eu vou estar vendo todas as dicas de vocês. E até o próximo vídeo.